Paz do Senhor Jesus, amém? O Senhor Jesus colocou uma palavra no meu coração e eu trago para os nossos corações, que se encontra no livro de Atos, capítulo de número 9 e versículo de número 5, que diz assim: E perguntou: Quem és tu, Senhor? E a resposta foi: Eu sou Jesus a quem tu persegues. Mas levanta-te e entra na cidade, onde te dirão o que te convém fazer. Os seus companheiros de viagem pararam emudecidos, ouvindo a voz, não vendo, contudo, ninguém. Então se levantou Saulo da terra e, abrindo os olhos, não podia ver. E, guiando-os pela mão, levaram-no para Damasco. Esteve 3 dias sem ver, durante os quais nada comeu e nem bebeu. Amém? Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo de Deus por esta palavra. Esta palavra nos fala sobre o encontro que Jesus tem com Saulo. A Bíblia diz que Jesus se encontra na Mandarabacanta, que Jesus se encontra com ele, aleluia. E dali em diante a vida dele não é mais a mesma. E eu quero profetizar que hoje Jesus está se encontrando, aleluia, com este Saulo que você colocou nas mãos do Senhor. Eu não sei por quem você tem orado, Raistarabadarabacanta. Eu não sei, Ridecantalamanai, por quem você tem pedido. Eu não sei, Ramandarabacantaramanas. Porque você tem orado, mas Deus está dizendo: Eu sou o Senhor, e da labarabacanta, que faço com que este Saulo, raidecantalamanai, tenha um encontro comigo. Você vai ver que Saulo, a partir daquele momento, começa a ouvir Jesus. Ele começa, aleluia, a obedecer. Por quê? Porque o Senhor marcou um encontro com ele. Tem pessoas que são rebeldes, como Saulo, não é verdade? Não querem ouvir, não querem saber. Se você fala, não quer dar ouvido. Se o Senhor fala também, não quer. Mas Jesus está dizendo para você: Eu tô marcando encontro. E quando eu marco encontro, tem que parar para me ouvir. Alguém vai ter que parar para ouvir Gerabasturamanai. Alguém vai ter que parar para ouvir Jesus. Porque Jesus está marcando Ridecantalasturamanasturabaia. Porque Jesus está marcando encontro com esta pessoa e dizendo: Eis que eu sou o Senhor que vou fazer com que Saulo, aleluia, tenha um encontro comigo. Vou fazer a vida dele, vou fazer a vida dela mudar. Deus vai fazer a vida de pessoas mudar. O Senhor disse para ele, aleluia, entra na cidade onde te dirão o que convém fazer. Ou seja, a partir de agora, eu, Senhor, vou te dar direcionamentos. Pessoas que andavam aí sem destino, aí decanta, estarabalarabacanta, pessoas que andavam fora de direcionamentos de Deus, vão começar a andar debaixo da direção do Altíssimo, ramandarasturamanai. Vou começar a andar debaixo daquilo que Deus assim direcionou. O Senhor dá uma ordem: levanta e vai. E a Bíblia diz que ele vai, aleluia, com aquela ordem que o Senhor deu. E o Senhor está dizendo para pessoas que estão me ouvindo agora: existe uma ordem, ramandarabacanta. Que pessoas que hoje você ora e são rebeldes, não querem te ouvir, vão começar a ouvir esta ordem, rabasturamanai. Porque Jesus está marcando encontro com Saulos. O Senhor está dizendo: você vai lembrar desse vídeo, grande será a mudança a partir de agora. Grande será o que Deus fará. Grande será a forma que Deus irá mudar a vida desta pessoa. Grande será a forma que Deus vai mudar o cenário desta pessoa. Porque assim diz o Senhor, vai ter uma grande mudança aí. As coisas não ficarão da mesma forma. A palavra do Senhor nos diz que o Senhor marcou encontro com Saulo, que virou Paulo, e o Senhor está marcando encontro com alguém que você ora e vai começar a mudar esta pessoa. Receba esta palavra em nome de Jesus. E não diga que é impossível, porque para Deus não existe nada impossível em todas as suas promessas. Vamos orar? Maravilhoso Deus, soberano eterno Pai, que estamos, Pai amado, Pai santo e Pai querido, para te agradecer. Obrigado, Jesus. Obrigada, Espírito Santo, por esta palavra. Obrigada, meu Deus, porque o Senhor é Deus que marca encontro, raidecantalasturabaia, com Saulos, aleluia. Que meu irmão e minha irmã estão orando e pedindo e clamando, dizendo: Senhor, teu encontro, Pai. Oh, Deus amado, não escuta ninguém. Pois é, mas vai começar a ouvir a voz do Senhor. Vai começar a obedecer os teus direcionamentos, porque quem é o homem para invalidar a tua palavra? Quem é o homem para ser desobediente ao que o Senhor direciona? Istarabadarabacanto, o Senhor vai marcar encontro, Espírito da verdade. Pai, eu te peço, abençoa o teu povo, vai guardando. Vai curando, vai livrando, vai protegendo, vai desfazendo todo o laço do inimigo agora, toda arma preparada, toda arma forjada, toda contenda, Pai amado, todo espírito, meu amado, opressor. Harabarabacanto, tudo que não provém
demônio de ti vai cair por terra agora. Vai abençoando o teu povo, Espírito da Verdade. Vai guardando agora, Rasturamanai. Vai livrando, Rista, Rabadarabacanta. Vai protegendo. Vai fechando a sepultura agora, fechando, repreendendo os laços do inimigo. As armas preparadas e as armas forjadas. Ô Pai, obrigado, Espírito da Verdade, por esta palavra. Eu te peço, abençoa o teu povo, vai guardando, vai curando, vai livrando, vai protegendo e vai desfazendo todo o laço do inimigo. Assim eu te peço e te agradeço em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Que Deus abençoe grandemente a tua vida, a tua casa, a tua história. Deus está marcando encontro com alguém por amor da tua vida. E o Senhor está dizendo, vai ter mudança nessa vida. Esse vídeo é confirmação. Só para tu saber que Deus se importa. Aleluia contigo e com esse e essa que você está colocando em oração. Que Deus te abençoe, vai ter mudança.